Esse homem estava no seu trabalho e ele tinha que puxar uma carga ali com a sua empilhadeira. Porém, eu acho que ele não calculou muito bem e no momento que ele vai tirar ali aquela carga do caminhão, olha só o que acontece: toda a carga acaba caindo no chão e a empilhadeira acaba tombando. E por sorte, o motorista da empilhadeira não sofreu nenhum ferimento. Qual seu app de vídeos curtos?